enquanto você estivesse entregando o seu dízimo, fazendo culto ao Senhor, te dizer que Deus te trouxe aqui no lugar, mas neste lugar, porque o sopro do Espírito Santo de Deus está aqui, amém? Deus quer se restaurar, como fez com Ezequiel, quer trazer vida aos ossos secos, restaurar feridas, sarar feridas, restaurar o nosso coração. Abre o teu coração nessa hora e continue glorificando o nome do teu Deus, amém? Cultuando Ele, dizendo para Ele, faz essa hora uma hora de oração para a tua vida, amém? Amém. Sobre o Espírito de Deus.